Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Josi, começando aqui mais um vídeo para o nosso canal Barradinhos com a Josi. E sejam todos muito bem-vindos a mais esse vídeo aqui do canal. Pessoal, hoje o nosso vídeo é o passo a passo desse belíssimo barrado carreira única, super fácil, muito lindo, que foi inspirado aí em um modelo que a gente já tem videoaula aqui no canal. Vou deixar passando a foto para vocês, tá? Se você ainda não conferiu esse modelinho, vai lá, confere, é na lateral. Ficou maravilhoso. E aqui eu trouxe para vocês ele na versão aqui embaixo, tá? Ó, na barra do pano, dois motivos. Então, pessoal, se vocês gostam aqui dos nossos vídeos, eu quero convidar você a deixar o like no início do vídeo, deixa o seu gostei. Isso é muito importante aqui para o canal. Se você ainda não foi inscrito, já se inscreve aqui no canal, vem fazer parte do nosso cantinho. E lembrando também que eu tenho outro canal de passo a passo de tapete, de jogos, muito lindo. Eu quero convidar você a estar indo lá e conhecer também, que eu vou deixar na descrição desse vídeo. Vou passar as informações aqui para vocês. Agora eu vou passar os múltiplos, pessoal. Para esse barradinho, eu fiz um total de 38 caseados nesse pano, que mede 75 por 45, tá bom? E agora eu vou fazer a contagem junto com vocês para ver como que vocês vão fazer a contagem. Você vai começar a contar aqui do início 18 caseados, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 caseados aqui no início. Logo após, você vai começar a contar de 20 em 20 caseados, tá bom? Até o finalzinho do pano. Se o seu pano ele for maior, você vai seguir contando de 20 em 20 caseados, tá? Então, ó, para dois motivos, eu utilizei 38 caseados, tá bom? Cada motivo ele ocupa aqui 18 caseados. Então, ele é múltiplos de 20 mais 18. Onde você vai começar com 18 caseados no início e vai seguir contando de 20 em 20, tá bom? Então, qualquer dúvida, deixa nos comentários que eu vou estar respondendo vocês, tá? E para esse barradinho, eu utilizei a linha Anne, essa cor rosa aqui, tá? Que a numeração dela, ó, é o 3131. E utilizei também o azul, esse azul mais escuro, que também é muito lindo. Que a numeração dele é o 2500, tá? Um azul muito lindo. E a agulha que eu usei foi a agulha número 2, né? Que eu sempre uso e é uma tesourinha para os arremates. Então, separa o seu material. Vamos para a nossa videoaula de hoje. Pessoal, vamos lá para a nossa videoaula de hoje. Eu vou começar aqui com o fio na cor azul, tá? Se vocês escutarem um barulhinho aí de vento, é que eu tô com o ventilador ligado, tá bom? Que aqui tá muito quente. Então, vamos lá, ó. Peguei o meu fio aqui na cor azul, eu vou dar aqui o meu nozinho inicial. E vou começar aqui, ó, como sempre eu começo. Aqui no canto do pano, eu vou furar com a agulha e vou fazer o meu primeiro ponto baixo alongado. Fiz o meu ponto baixo aqui alongado, eu vou subir duas correntes. Vou ver se dá para chegar até a altura aqui, ó, da barra do meu pano de prato. Se não der, eu subo mais uma correntinha e vou furar esse pano, ó, aqui na ponta, ó. Não furo muito na ponta para não correr o risco de soltar. Agora eu prendo com um ponto baixo ou um ponto baixíssimo, ó. Ficou assim, ó. Agora eu faço duas correntes e vejo se dá a altura aqui, ó, na mesma direção onde eu iniciei. Vou entrar, vou fazer o meu ponto baixo alongado. Então, aqui eu tenho o meu primeiro caseado. Vou fazer duas correntes de separação do espaço, ponto baixo alongado. Duas correntes de separação do espaço, um ponto baixo alongado. Então, eu vou seguir fazendo os meus caseados nessa repetição até o final do pano. Para esse barradinho, eu vou fazer uma quantidade de 38 caseados, tá? Então, eu vou fazer aqui os meus. E volto já com vocês lá no finalzinho. Então, pessoal, voltei aqui, ó, já fiz todos os meus caseados, fiz um total de 38, tá? E cortei o meu fio, ó, que agora eu vou começar a fazer os motivos aqui do barradinho, tá bom? Então, peguei aqui o meu fio, vou continuar aqui ainda da mesma cor para fazer o miolinho da nossa florzinha. Vou aqui, ó, vou dar nozinho não, vou vir aqui, ó.
No início aqui do pano, eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No finalzinho do décimo aqui, ó, no ponto baixo, eu vou entrar aqui pela frente e vou sair aqui atrás com a ponta da agulha. Vou deixar aqui, ó, um pedacinho para fazer o arremate, tá? Do outro lado, e vou puxar o fio, ó, uma laçada aqui para frente. Puxei uma laçada, faço uma correntinha que é para segurar aqui esse fio. Agora, eu vou fazer 8 correntes, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 correntinhas. Fiz as 8, solto aqui a laçada da correntinha, né? E venho aqui, ó, conto 2 caseados vindo pra cá, pro início do pano, tá? Vou entrar aqui, ó, no segundo, entro aqui na frente, ó, pegando o ponto baixo e saio aqui atrás. Puxo essa laçadinha aqui para frente, ó, fecho ela um pouco, puxo para frente. Puxei, ó, aqui eu vou ficar com essa alcinha. Agora, eu vou fazer 1, 2, 3 correntinhas, ó, solto a laçada novamente e venho aqui, ó, pra o caseado aqui, subindo pro finalzinho do pano, tá, ó? E entro aqui pela frente no ponto baixo e puxo essa laçadinha aqui para frente. Puxei aqui a laçadinha, agora eu vou laçar o fio e vou trabalhar aqui dentro dessa alça de correntinhas, pontos altos. Eu vou precisar fazer aqui 13 pontos altos, tá? Lembrando que eu não conto com essa correntinha que eu subi aqui, ó, pra chegar até a altura do ponto baixo, tá bom? Então, aqui eu fiz 1, 2, 3, 4 pontos altos, faço 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13 pontos altos. Fiz aqui, ó, os 13 pontos altos, tá? Depois aqui, ó, faço o arremate desse fio. Agora, eu vou vir aqui, ó, vou subir aqui, ó, no próximo caseado aqui, ó, acima. Entro aqui, ó, no próximo, faço um ponto baixíssimo para prender essa carreirinha, ó. E ficou assim, ó, o primeiro miolinho da nossa florzinha. Agora, eu vou subir 3 correntinhas e vou prender no próximo caseado acima, entrando no ponto baixo, prendo com um ponto baixíssimo. Agora, eu vou virar pro lado avesso, vou laçar o fio na agulha e vou entrar aqui, ó, nesse primeiro ponto alto dos 13. E nesse primeiro, eu vou fazer 2 pontos altos juntos, tá? No mesmo lugar. Então, ó, fiz 2 pontos altos juntos no primeiro ponto alto, ó. Laço o fio, venho no próximo ponto alto, um ponto alto. Venho no próximo, um ponto alto. Venho no próximo, um ponto alto. Então, eu fiz aqui uma sequência de 3 pontos altos sozinho, um para cada ponto alto de base. Laço o fio, venho no próximo ponto alto, faço 2 pontos altos juntos. Laço o fio novamente. Deixa eu desenrolar aqui esse fio que tá enrolando, que eu tô com vários novelos aqui aberto. Senão, vai atrapalhar aqui. Então, ó, aqui a gente fez os 2 pontos altos juntos. Agora, eu vou laçar o fio, venho no próximo ponto alto, faço um ponto alto sozinho. Venho no próximo ponto alto sozinho e venho no próximo ponto alto sozinho. Então, fiz a sequência novamente de 3 pontos altos, um para cada ponto de base. Laço, venho no próximo, 2 pontos altos juntos. Laço, faço um ponto alto sozinho, venho no próximo, um ponto alto sozinho. Venho no próximo, um ponto alto sozinho. Me sobrou um ponto alto apenas. Eu venho nesse último e faço 2 pontos altos juntos. Agora, eu venho aqui, ó, no ponto baixo, acima, e prendo com um ponto baixíssimo essa carreira. Agora, eu vou cortar aqui o meu fio, faço uma correntinha, posso cortar o meu fio, que eu vou trabalhar com outra cor. Então, cortei aqui o meu fio, ó. Aqui é o avesso e aqui é o direito, ó. E olha só, ele fica assim o miolinho da minha florzinha. Agora, eu vou pegar aqui a outra cor, né, que eu vou estar trabalhando.
Então, pessoal, peguei aqui o meu outro fio, eu vou trabalhar com esse rosa bem clarinho, tá muito lindo, e vou vir aqui, ó, essa carreirinha que eu vou fazer agora, eu vou fazer ela do lado avesso, tá, pra que a próxima carreira que eu vou fazer vai ser de pétalas, eu quero que ela fique do lado direito, pois eu vou usar a mesma cor. Então, vamos lá, ó, eu vou aqui, ó, prender primeiro o meu ponto baixo, ó. Vou prender o meu fio, desculpa. A gente finalizou aqui, ó. Eu venho nesse aqui. Ó, veja que eu tô trabalhando. Vou prender o fio contando desse lado aqui. Depois é que eu viro, tá? Então, entro aqui no ponto baixo, ó, acima. Vou prender aqui o meu fio. Puxei a laçadinha. Faço uma correntinha para segurar o meu fio. E faço duas correntes. Fiz as duas correntes. Agora é que eu viro pro lado avesso. Então, ó, virei aqui pro meu lado avesso, tá? E agora eu vou trabalhar uma carreirinha de quadradinhos vazio. Então, fiz as duas correntes, lacei na agulha e venho aqui, ó, nesse primeiro ponto alto. Entro nele e faço um ponto alto. Aqui eu vou ter o meu primeiro quadradinho. Faço duas correntes, laço o fio, pulo um ponto alto à frente e venho no próximo um ponto alto. Duas correntes, pulo um ponto alto, venho no próximo um ponto alto. Eu vou seguir fazendo essa repetição até chegar no último ponto alto, tá? Ó, sempre trabalhando duas correntinhas de separação. Pulando um ponto alto, fazendo duas correntinhas e vou trabalhar até chegar no último ponto alto. Pulei aqui, ó, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um ponto alto, venho no último, faço um ponto alto. Aqui a gente tem, ó, os nossos quadradinhos, tá? Cheguei aqui no último ponto alto, eu vou fazer mais duas correntes e vou vir aqui, ó, no ponto baixo acima, tá? Ó, pro finalzinho aqui do pano, eu vou entrar no ponto baixo, prendo com um ponto baixíssimo. Então, aqui, ó, a gente ficou com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 espacinhos vazios, tá? 10 quadradinhos. Agora, eu vou precisar caminhar dois caseados acima, tá? Para começar a fazer a carreira de pétalas. Então, aqui, ó, eu vou fazer duas correntes, tá? Se o seu ponto, ele for, o seu caseado for mais largo que o meu, você pode subir três, tá bom? Até chegar aqui, ó, nesse ponto baixo. Então, eu vou entrar aqui no ponto baixo, entrando com a agulha aqui, ó, por baixo. Prendo aqui essa correntinha com um ponto baixíssimo. Duas correntinhas novamente. Venho no próximo ponto baixo aqui, ó. Veja que eu tô trabalhando do lado avesso, tá? Pego aqui por trás, ó, da alcinha. E prendo essa correntinha com um ponto baixíssimo. Por que que eu fiz isso? Para caminhar dois caseados aqui acima, para a gente trabalhar a primeira carreira de pétalas, tá? Essas correntinhas, ela vai ficar do lado avesso, então não vai ver do lado direito. Que daria a mesma coisa de eu prender aqui no ponto baixo, mas ficaria muito visto do lado direito, tá? Então, achei melhor fazer assim. Então, aqui, ó, eu já vou subir uma, duas, três correntinhas. E agora eu vou virar para o meu lado direito. Virei aqui, ó, pro meu lado direito, e agora eu vou trabalhar as pétalas. Então, ó, vou trabalhar ponto alto triplo, vou laçar três vezes na agulha, ó. Lacei uma, duas e três. Agora, ó, venho aqui, ó, nesse primeiro espaço de quadradinho vazio, e vou fazer o meu ponto alto triplo. Então, eu lacei o fio na agulha. Vou passar, ó, por dentro de duas. Laço novamente, passo por dentro de duas. Laço novamente, passo por dentro de duas. E fico com a última na agulha. E essa daqui que é da correntinha. Novamente, laço três vezes na agulha, venho no mesmo lugar, vou repetir o ponto alto triplo. Tirei duas e tirei duas e fiquei com a última. Novamente, laço três vezes e volto aqui, ó, no mesmo espaço. Lacei, tirei duas e tirei duas. Então, aqui eu tenho três pontos altos triplos, tá? Que agora eu vou fechar junto.
Então, como que eu vou fazer? Vou laçar o fio, vou passar por dentro das três alcinhas primeiras e volto a ficar com duas. Laço e passo por dentro das duas. E fica assim, ó. Três pontos altos triplo fechados juntos, tá? Faço as três correntinhas de separação. Laço três vezes na agulha novamente. E agora eu vou vir no próximo quadradinho vazio, onde eu vou repetir os três pontos altos triplo fechados juntos. Então, ó, lacei, tirei duas e tirei duas. Fico com a última na agulha. Laço três vezes, volto no mesmo lugar e repito o ponto alto triplo, deixando a última na agulha. Então, ó, novamente laço três vezes, volto no mesmo lugar e repito o ponto alto triplo, deixando a última alcinha na agulha. Agora, laço, passo por dentro das três e fico com duas, laço novamente, passo por dentro das duas. Então, as minhas pétalas, elas vão ficando assim, ó, tá? Faço três correntes de separação e venho para o próximo quadradinho. A gente vai repetir essa sequência em todos os quadradinhos até chegar aqui no último, tá bom? Então, eu vou adiantar, qualquer dúvida, volta o vídeo, tá bom? Que eu vou fazer aqui as minhas e quando eu chegar lá no finalzinho, eu volto com vocês pra gente continuar. Olha só, pessoal, já fiz aqui as pétalas, ó, em todos os quadradinhos, tá? Agora, eu vou vir aqui, ó, até no último espacinho eu trabalhei. Agora, eu venho aqui, pulo dois caseados aqui acima, ó, entro aqui no ponto baixo do caseado e fecho aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Fechei, agora a gente vai fazer mais uma carreirinha de pétalas, tá? E para fazer a próxima carreirinha, no caso, eu teria que subir aqui, ó, e virar pro lado avesso. Particularmente, eu não gosto de trabalhar esses pontos do lado avesso, mas se você quiser fazer, pode fazer para não cortar o fio. Você vai subir dois caseados novamente e vai repetir tudo que a gente fez aqui nessa carreira. Como eu não gosto, eu prefiro cortar o fio. Eu vou cortar aqui esse fio e vou começar a próxima carreira do lado direito novamente, tá? Ó, então, isso aqui vem para o arremate e vou vir aqui, ó. Vou vir novamente com o meu fio aqui do lado direito, tá? Ó, vou deixar aqui um pedaço aqui para fazer o arremate e venho aqui, ó. Eu vou pular dois caseados, ó, e venho aqui no finalzinho, entro no ponto baixo e vou prender aqui o meu fio, ó. Puxei a laçadinha, faço uma correntinha para segurar. Agora, eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntes de separação. Vou laçar o fio três vezes na agulha e vou trabalhar em cada espacinho de correntinha desse da carreira anterior, fazendo a mesma repetição das pétalas, ó. Fazendo três pontos altos triplos juntos e fechar os três juntos, tá, ó? Então, ó, tô fazendo aqui o segundo ponto alto triplo. Faço aqui o meu terceiro. E agora, eu vou fechar junto, ó. Laço, passo por dentro das três, fico com duas e laço, passo por dentro das duas. Então, aqui, ó, eu fiz mais uma pétala. Quatro correntinhas de separação. Laço três vezes na agulha, venho para o próximo espacinho, onde eu vou repetir aqui, ó, outra pétala, que é os três pontos altos triplo fechados juntos. Então, ó, na carreira anterior, a gente fez três correntes de separação. Nessa aqui, a gente vai fazer quatro. Se caso no seu ponto ficar muito apertado, é só aumentar uma correntinha, tá? Tanto nessa volta aqui, quanto na volta anterior. Então, eu vou adiantar aqui essa carreira. Quando chegar lá no finalzinho, eu volto com vocês pra gente continuar. Vai ficando assim, ó. Olha só, pessoal, finalizando aqui mais essa carreira, ficou assim, ó, tá? Agora, eu vou aqui, ó, fiz a última pétala e subi as quatro correntinhas. E vou vir aqui, ó, vou pular dois caseados, venho no finalzinho do segundo, prendo com um ponto baixíssimo.
Agora eu faço uma correntinha, vou cortar o meu fio, que eu vou fazer outra carreira, só que na cor azul, tá? Vou fazer já o biquinho aqui de acabamento. Ó, você dá uma puxadinha assim, ó, mas bem de leve, tá? Pra não danificar o ponto. Agora eu vou vir aqui, ó, com o azul novamente, pra fazer a carreirinha de lequinhos. Então, vamos lá, ó. Vou pegar o meu fio e vou entrar, ó, aqui dentro das correntinhas do caseado, tá? Ó, vou entrar livre, ó. Eu não vou entrar dentro da correntinha aqui, eu vou entrar aqui, ó. Olha só. Entrei aqui, vou prender o meu fio. Faço uma correntinha para segurar. Laço o fio e entro aqui, ó, nesse espaço de quatro correntinhas. E aqui eu vou fazer três pontos altos. Fiz os três pontos altos, duas correntes, laço o fio, volto no mesmo lugar, faço mais três pontos altos para formar o meu lequinho. Olha só, fiz um lequinho. Agora, eu venho aqui, ó, em cima da pétala, entro bem aqui, ó, e faço um ponto baixo. Fiz o ponto baixo, laço o fio e já venho aqui no próximo espaço de correntinhas. E vou repetir outro leque de três pontos altos, separado por duas correntinhas, ó. Volto no mesmo lugar, faço três pontos altos. Terminei aqui o lequinho, venho aqui em cima, ó, desse ponto da pétala, faço um ponto baixo. E olha só como vai ficando. Eu vou repetir esses lequinhos em todos os espaços de quatro correntes. E em cima aqui, ó, da pétala, eu prendo com um ponto baixo. Vou fazer até chegar no final. Então, vou adiantar aqui o meu e volto já com vocês. Pessoal, voltei aqui, ó, já cheguei aqui no finalzinho. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Olha só. Que lindo que tá ficando. Cheguei aqui, ó, fiz o último lequinho, tá? Agora, eu vou vir aqui, ó, dentro das correntinhas desse caseado aqui, ó, igual a gente fez lá no, quando a gente iniciou, tá? Eu não vou vir no ponto baixo, eu vou vir dentro do caseado, ó, dentro pegando as correntinhas, prendo com um ponto baixíssimo. Agora, eu faço uma correntinha, vou cortar, que eu vou fazer a última carreira, que eu vou fazer na cor rosa, tá? Se você estiver fazendo de uma cor só, aí é só você virar pro lado avesso. Olha só que lindo que já tá ficando. Agora, eu vou voltar com rosa para fazer essa última carreira. Então, eu vou pegar o meu fio na cor rosa e vou vir aqui, ó. Agora, eu vou entrar aqui, ó, dentro da correntinha aqui, bem no início. Vou entrar dentro da correntinha, vou prender aqui o meu fio. Passo uma correntinha para prender, laço o fio e aqui, ó, em cima desse primeiro ponto alto, eu faço um ponto alto. Laço o fio, venho no próximo ponto alto, um ponto alto. Laço, venho no próximo, um ponto alto. Então, aqui eu tenho três pontos altos, tá? Laço o fio, entro dentro do leque, um ponto alto. Agora, eu vou subir. Deixa eu só pausar, que tá passando um carro de som aqui. Então, vamos lá continuar. Fiz um ponto alto dentro do vizinho. Agora, eu vou subir uma, duas, três, quatro correntes. Volto nesse ponto alto, pego essa alcinha de um lado, a do outro lado, fecho com um ponto baixo, formando um ponto picô de quatro correntinhas. Laço, volto no mesmo lugar, faço mais um ponto alto. Laço o fio, venho no próximo ponto alto do leque, um ponto alto. Laço, venho no próximo ponto alto do leque, um ponto alto. E venho no próximo, mais um ponto alto. Ficou assim, ó, o nosso lequinho. Agora, eu vou fazer um ponto alto pegando essa pétala aqui, ó, bem aqui em cima por trás. Então, ó, laço o fio, passo a agulha aqui, ó, por trás dessa pétala, ó, e saio aqui, ó, do outro lado, ó. Olha só. Novamente, lacei o fio para fazer o ponto alto, venho aqui, ó, por trás da pétala, saio aqui do outro lado. Laço o fio na ponta da agulha. Puxo aqui o fio, ó, como se eu fosse fazer um ponto alto, ó. Puxei a altura de um ponto alto, laço e termino o meu ponto alto, ó. Então, ele fica um ponto alto cruzado, né, passado aqui, ó, por trás dessa pétala. Olha só que detalhe que fica.
Aqui agora eu vou laçar o fio e vou vir para o próximo leque, ó. E vou fazer um ponto alto para cada ponto alto do leque à frente do próximo lequinho. Então, fiz um ponto alto no primeiro ponto alto, venho no próximo um ponto alto, venho no próximo um ponto alto. Cheguei dentro do leque, faço um ponto alto, subo quatro correntes, fecho meu ponto picô com um ponto baixo, laço, volto dentro do leque, faço mais um ponto alto. Laço, venho em cima de cada ponto alto do lequinho, faço um ponto alto para cada ponto alto de base. Então, cheguei aqui, ó, no terceiro ponto alto, faço um ponto alto. Fiquei com o lequinho. Agora, eu laço o fio, pego aqui por trás dessa pétala, ó, passo a agulha por trás, laço e faço o meu ponto alto aqui, ó. Que ele fica um ponto alto pegado por trás, cruzado, alongado, pra ficar esse detalhe. Laço o fio e já venho para o próximo leque. Se caso você não quiser fazer esse detalhe do ponto alto aqui, ó, cruzado, pegando a pétala, você faz só um ponto baixo aqui, alongado aqui em cima, que também dá certo, tá? Ou você não faz esse detalhe, que também vai ficar muito lindo. Então, eu vou fazer essa repetição em todos os lequinhos. Quando chegar lá no finalzinho, eu volto com vocês pra gente continuar o nosso barradinho. E olha só que lindeza que vai ficando. Pessoal, voltei, ó, já finalizando aqui, tá, a carreirinha, ó, olha só. Aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Esse último lequinho aqui, ó, a gente não faz o ponto picô, tá? Porque a gente vai fazer a união dos dois motivos. Então, ó, eu fiz aqui, ó, o ponto picô em todos os lequinhos, ó. E nessa parte aqui, ó, tá? Desse lado aqui, ó, eu não faço ponto picô, tá bom? Eu só faço as duas correntinhas, ó. Finalizei aqui, ó, um ponto alto dentro do leque, faço duas correntes, volto dentro do leque, um ponto alto, e vou seguir aqui, ó, um ponto alto para cada ponto alto do lequinho. Chegando aqui, ó, no último ponto alto, ele fica assim, ó, tá? Eu vou vir aqui, ó, no caseado aqui, ó, nesse ponto baixo do caseado, e fecho aqui com um ponto baixíssimo, tá? Finalizando aqui, faço uma corrente e já posso cortar, que no caso eu já cortei o meu fio. E ficou assim, ó, esse primeiro motivo. Olha só que lindeza que fica, pessoal. Agora a gente vai fazer o próximo do outro lado, tá? Vou explicar para vocês como que a gente vai fazer. E o motivo, ele ficou assim, ó. Olha só que lindeza que fica, tá bom? A gente aqui finalizou um. Agora a gente vai fazer o próximo, tá? Que nesse pano eu vou colocar dois motivos. Então, vamos lá, ó. Finalizei aqui o primeiro. De espaço entre um motivo e outro, a gente vai deixar dois caseados, tá? Então, ó, esses dois aqui vai ser de espaço, tá? Eu vou marcar aqui, ó. Deixa eu tirar um pedacinho de fio, vou marcar aqui para mim não se perder. Então, ó, esses dois caseados aqui de espaço vai ficar entre um e outro. Agora, eu vou fazer o próximo motivo. Então, como que eu vou fazer? Vou pegar aqui, ó, o fio na cor azul, né, que é o que eu tô usando, para começar a repetir tudo que eu fiz aqui, ó, nesse primeiro. Eu vou repetir agora no próximo. Então, vamos lá. Peguei o meu fio na cor azul, que é a cor do miolinho, e daqui, ó, a partir pulando esses dois, eu vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. No décimo aqui, ó, vou entrar no ponto baixo do caseado e vou começar tudo novamente, ó. Então, aqui é o ponto baixo do décimo, né, que a gente contou pulando esses dois de espaço, e vou prender aqui o meu fio, ó, a mesma coisa. Vou prender aqui com uma correntinha, né? E aqui eu vou subir oito correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Fiz as oito correntes. Agora eu vou soltar essa laçada, vou pular dois caseados aqui à frente, ó, e vou entrar nesse ponto baixo aqui pela frente. Puxo essa alcinha aqui para frente. Puxei, ó, fiquei com essa alcinha. Agora eu faço duas. Três correntes, solto a laçada, venho no próximo ponto baixo aqui, ó, e vou puxar essa laçada para cá. Puxei aqui a laçada,
Agora, eu vou laçar aqui o fio e vou trabalhar dentro dessa alcinha aqui, ó. Então, ó, vou vir aqui e vou fazer os pontos altos. Veja que a gente tá repetindo o que a gente fez lá no primeiro motivo, tá? Vai ser toda a mesma repetição, ó, que a gente fez nesse aqui, a gente vai fazer nesse aqui também. Então, aqui eu vou fazer os 13 pontos altos e vou seguir nessa mesma repetição aqui. Então, eu vou adiantar aqui o meu, tá bom? E quando eu finalizar o próximo motivo, eu volto com vocês. Qualquer dúvida, vocês vão fazendo por esse primeiro motivo que a gente já fez juntos, tá bom? Então, eu volto já. Pessoal, agora eu vou mostrar pra vocês como que eu faço a união, tá? Ó, de um motivo com o outro. Então, esse último lequinho aqui, ó, do primeiro motivo, eu não fiz ponto picô, fiz só duas correntinhas no lequinho. Agora, ó, nesse primeiro lequinho aqui, ó, do lado, eu vou unir, tá? Ó, então, eu fiz ponto alto em cima de ponto alto aqui do leque, dentro do lequinho eu fiz um ponto alto. Agora, eu faço uma correntinha e venho aqui, ó, no outro lequinho do outro motivo... E vou vir aqui, ó, eu vou entrar aqui pelo avesso, tá? Por trás. Então, entro aqui por trás, ó, com uma agulha, laço aqui e faço um ponto baixo. Fiz o ponto baixo, volto aqui, faço uma correntinha apenas, laço e vou voltar a fazer aqui, ó, no outro motivo. Um ponto alto dentro do leque, um ponto alto para cada ponto alto aqui do lequinho. E vou seguir aqui, ó, fazendo, tá? A última carreirinha do outro motivo, normalmente. E aqui, ó, a gente já fez a união, ó. Ele fica assim, ó, tá, ó? Bem facinho. Então, eu vou finalizar aqui o meu e volto já com vocês pra gente ver como que ficou o barrado. Pessoal, voltando aqui, ó, já finalizei o nosso barradinho. Olha só que lindeza que fica. Os dois motivos, né, no caso, ó, aqui eu prendi, ó, no finalzinho com um ponto baixíssimo aqui, ó, no último caseado, tá, ó? E ficou assim essa lindeza, muito lindo, super fácil. Então, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado demais esse vídeo. Não esquece de avaliar esse vídeo deixando gostei, se você ainda não for inscrito, já se inscreve aqui no canal e vem fazer parte do nosso cantinho, tá bom? Um forte abraço a todos vocês e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal!